Bom dia, bem-vindos a mais um vlog, agora um estúdio vlog. E eu tenho que estudar, é segunda-feira, dia 8 de abril, e é semana de prova. Eu tenho prova terça, eu tenho prova quinta e tenho prova sexta. Então, eu tenho que fazer algumas coisas e estudar. Eu vou mostrar mais ou menos para vocês como é que eu tô estudando para as provas. Vou fazer um resuminho e vou explicando aí durante o vídeo, mas é algo bem simples. Eu tenho feito o resumo das matérias e eu já terminei o da matéria de quinta-feira. O resumo que eu fiz foi baseado no livro que a gente está acompanhando e eu fiz o resumo no computador. Deixei separadas as partes que eu considero assim mais essenciais, porque aí eu consigo o resumo do resumo. E eu vou aproveitar isso para passar para o papel, para ter ali, para ficar acompanhando antes da prova e tudo mais. Mas é basicamente pegar os termos mais importantes, conceitos mais importantes e colocar numa ficha para eu ficar revisando. Chega de papo, vou sentar aqui, anotar o que eu tenho para fazer hoje no meu bullet journal e começar oficialmente a estudar. Eu comecei os estudos como eu sempre começo, que é listando tudo que eu precisava fazer no meu bullet journal. E geralmente eu gosto de ser bem específica, destrinchar direitinho, foi isso que eu fiz, para logo em seguida começar a estudar. Isso faz com que eu otimize tempo. Como eu tenho a prova de terça-feira, que é de neuroanatomia, a minha prioridade é justamente estudar neuroanatomia. Então, eu já peguei o resumo que eu tinha começado para poder completar com as informações dos slides da professora que ela já tinha enviado para gente através da líder da sala. E então eu fui complementando o meu resumo com o que tinha no slide, imagens, informações que faltavam, para ficar um resumo bem completo. E esse processo é muito funcional para mim porque eu vou pesquisando termos, vou vendo as imagens, então acaba que eu consigo guardar as informações melhor. Eu vou ser sincera que nesse dia estava bem difícil para focar, então eu fui realmente respeitando todo o Pomodoro, porque quando é assim, é a melhor coisa que eu posso fazer para conseguir render o que eu preciso. Depois de um tempo trabalhando no meu resumo, eu decidi pegar o livro didático que eu tinha pegado na biblioteca para poder ler um pouquinho sobre os assuntos específicos que iam cair na prova, já que a professora já tinha listado eles para gente. Primeiro, eu fui identificando no sumário do livro onde é que estavam as partes que eu precisava, porque eu não queria ficar perdendo tempo procurando, folheando, não faz sentido. Então, eu fui logo pro sumário para ver onde estava tudo que eu precisava. Eu não passei muito tempo lendo, porque, como eu falei, estava um pouco difícil de focar e ler não é a minha melhor forma de aprendizagem, então eu decidi mudar de estratégia. Para ser sincera, eu estudei mais por disciplina e porque tinha a prova no dia seguinte, porque eu não estava nem um pouco com vontade de estudar e estava até um pouco entediada. Tanto que eu tinha o primeiro capítulo do livro de psicologias para ler e eu não li. Então eu só mexi no resumo de neuro, que eu também não terminei, e assisti uma videoaula também de neuroanatomia. Como eu não tinha estudado bem no dia anterior e eu não estava confiante com relação ao que eu tinha estudado para a prova, eu acordei mais cedo, acordei umas 4h40 da manhã, para poder conseguir estudar pelo menos uns 30 minutinhos antes de me arrumar para ir para a faculdade. E não foi nem de propósito, eu simplesmente acordei sem despertador, então eu aproveitei esse momento para estudar, porque tá tudo quietinho.
e eu de manhã tendo a render muito mais. Então passei um tempo ali estudando, vendo a questão do resumo, passei uns 30 minutinhos estudando pelo meu resumo, complementando informações, mas depois eu precisava me arrumar e ajeitar umas coisas em casa antes de ir para a faculdade, então eu fiquei ouvindo a videoaula. Ela ficou tocando no computador e eu estava com fone de ouvido, então eu estava ouvindo a aula enquanto eu fazia outras coisas para otimizar tempo. Na terça-feira, depois da prova, que foi melhor do que eu imaginava, eu fui para a biblioteca para poder estudar mais um pouquinho, mas agora para a prova de sexta-feira. Como eu falei, a prova de quinta-feira eu já tinha o meu resumo pronto, eu só ia revisar montando fichas, então eu deixei para fazer na véspera da prova. E decidi me concentrar um pouquinho na matéria que eu tinha deixado um pouquinho negligenciada, porque ela tem um teor mais histórico. É uma matéria mais simples. A matéria de análise experimental do comportamento, por exemplo, tem muito termo técnico que difere do nosso cotidiano. Então, eu priorizei para que eu conseguisse assimilar esses termos técnicos. Sem falar neuroanatomia, que também tem toda essa questão anatômica e funcional que eu também precisava estudar. Então, fui priorizando as coisas de acordo com o que eu sentia mais necessidade. E na quarta-feira, antes da prova de análise experimental do comportamento, eu fiz umas fichas de resumo baseadas no final de cada capítulo do livro, que tinha uma tabela com os termos mais importantes, seus significados e exemplos, para que eu pudesse ter à mão e ficar ali revisando, revisando, para lembrar deles na prova. Eu não consegui fazer as fichas de neuro, porque o meu resumo não estava pronto, não estava completo, e eu acabei me enrolando, mas como essa matéria, o resumo já estava pronto, eu consegui fazer as fichas. Bom, então foi isso. A minha semana aí estudando para a prova, mostrei para vocês um pouquinho de como eu estou fazendo isso. Eu estudo, assisto videoaula, faço meu resumo baseado nos livros e nas informações dos slides dos professores. E por último, faço uma fichinha de resumo só com conceitos mais importantes, alguns exemplos para facilitar o processo. Então é isso, esse foi o Study Vlog estudando aí para as provas, para a primeira semana de provas. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, não se esquece de curtir, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificação para não perder nenhum dos próximos vídeos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!